Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Então aí vai mais uma receitinha caseira. O dia que hoje começou com um vídeo de receitinha caseira, tirei o dia pra fazer isso, porque tem algumas coisas assim acumuladas, coisas que eu tô fazendo e que eu preciso passar pra vocês. Eu até devo estar aparecendo aí com a área dos olhos um pouco brilhante, porque eu fiz um vídeo de uma receitinha que eu aplico na área dos olhos, só que eu não sei a ordem de postagem, mas tá valendo. Então é o seguinte, quem gosta de bigode chinês? Gente, ninguém, né? E daí, uma vez por semana tem o meu dia de spa aqui na minha casa. Que aí eu faço aquela minha massagem um pouco mais pesada, com azeite extra virgem, e também eu faço minha massagem no bigode chinês e ao redor da boca, e é isso que eu vou mostrar pra vocês, tá? Então vamos lá. Uma tampinha, gente, uma tampinha só. Eu sujei, na verdade, de azeite aqui. Não posso virar muito porque vai derramar. Tá aqui, uma tampinha de nada, tá? E daí, quem não gosta do azeite extra virgem, porque a pele é muito oleosa, como a minha, mas eu ainda prefiro, pode usar um creme cosmético aí de sua preferência, sem problema nenhum. Então eu dou uma melecada aqui no bigode chinês e também nos dedos. Assim, de boa, tá? O que que eu vou fazer? Vai parecer estranho, eu sei, mas é legal. Coloco meu dedão dentro da boca, na altura do bigode chinês. Vou fazer um movimento, só que eu não vou conseguir falar, tá, gente? Olha só. Aqui, ó. E vou massageando. Do outro lado. Viram que eu vim de baixo para cima. Agora eu vou fazer o contrário. Bom, gente, é na frente do espelho, tá? Eu não tenho meu espelhinho aqui, então eu tô me olhando aqui no visor da câmera, pode parecer estranho. A intenção aqui, gente, na marca do bigode chinês é neutralizar essa linha, tá? Essa marca que se forma aqui. Então eu tenho que fazer movimentos contrários do que eu geralmente faço, do que a gente geralmente faz, conversando, sorrindo, comendo, é normal. Até mesmo dormindo, fica um pouco amassadinho. Pode fazer com os dois também. Aí o que que eu faço? Eu forço a boca pra dentro e estico com os dedos pra fora. Gente, é muito estranho, eu sei, você deve estar rindo aí. Vai passar barulho aqui, mas eu não vou cortar o vídeo. Vamos lá. É estranho, eu sei que é feio. Calma, não sai daí, peraí. Chega, vocês não vão dormir de noite, gente, mas eu faço isso mesmo, é bem assim. E daí, faltou azeite, vai lá, meleca a pontinha do dedo e vambora. Então, assim, ó, chega, né, do bigode chinês. Isso eu faço mais ou menos assim, uns 5 minutos, umas 3, 4 vezes de cada lado, tá? Não precisa muito, não, porque é uma área pequena, e se a gente fizer bem concentrado, não precisa ficar muito tempo massageando ali. Os lábios também é a mesma coisa. Vocês viram? Eu peguei e fui puxando pra fora, tá, gente? Massageando sempre. De baixo também. Sempre assim, ó. A quantidade de vezes que eu faço de um lado, eu faço do outro. Nos lábios também, na parte de cima e aqui embaixo, tá? Os resultados, assim, são visíveis logo. Não é demorado, não. Mas aí a gente tem que fazer bem direitinho, tem que ter paciência para fazer. Escolhe um tempinho na tua casa. Se tu quer fazer 2 vezes por semana, também pode. Mas uma vez já tá de bom tamanho, mas que seja contínuo, tá? Não pare de fazer no meio do caminho, não. Vai dar uma boa diferença na área dos lábios, nessa área aqui. Pode ter certeza, gente, é muito bom. Eu venho fazendo isso há muito tempo já. Desde quando eu comecei a fazer minha massagem no rosto com o azeite extra virgem, daquele vídeo lá antigo que eu postei aqui no canal. Então, era isso por hoje e eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo para vocês, muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo.